Atenção! Preparem seus dados e acomodem-se em suas poltronas, pois o jogo já vai começar. Competidores, sejam bem-vindos ao Teatro Escola Basileu França. Temos o prazer de dar início à Hierarquia do Lixo, um jogo que reflete a natureza autodestrutiva das relações, onde cada personagem se vê envolvido em um ciclo interminável de consumo e descarte humano. Manual de instruções. Para começar o jogo, é preciso que todas as pessoas ao redor do tabuleiro coloquem seus celulares no modo silencioso, em caso de toques indesejados como... ou... ou quem sabe... O jogador será desclassificado. Caso forem fotografar ou filmar, retirem o flash, para não prejudicar a performance do jogo. Não é permitido o consumo de amendoim, paçoca, pamonha, canjica, pé de moleque, quentão ou qualquer tipo de alimento e bebida dentro do teatro escola. Observação, a memória é essencial neste jogo. É preciso prestar atenção às cartas que foram reveladas para formar os pares de oprimidas e opressoras corretamente. Agradecemos ao governo do estado de Goiás, na pessoa do governador Ronaldo Caiado. A Secretaria de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação, na pessoa do secretário de Estado José Frederico Lira Neto. Ao SETI FUNAP, na pessoa da diretora Sandra Mara Matias. A direção da EFEG em Artes Basileu França, na pessoa da diretora Lloyd Magalhães. Ao coordenador de teatro Luciano Luque, aos professores, aos pais, aos alunos, à comunidade, aos nossos apoiadores culturais. Associação de Pais e Mestres do Basileu França, sacosparalixo.com, Matuto Bar, Tobar, Restaurante Sabor de Casa, Noel Costumes e Red Bull. Não se esqueçam de nos marcar nas redes sociais, @ Escola Basileu França e @ Somos Delírio Coletivo. Vamos começar. Ótimo jogo a todos!
função de oprimir ou ser oprimido. O lixo, ciclicamente, é sempre consumido. Mas os dados apontam que parte do lixo você está saboreando. Vamos começar? Vá para a casa de número 1 para começar a sua jornada na hierarquia do lixo. Vou te esperar na minha humilde residência. Tarararararará. Tem franguinho na panela. Casa de número 1, a família. A cozinha? É o grande coração da casa. O cheiro de milho e jiló cozido adentra um ambiente. A comida traz um leve toque agridoce. A pergunta é, você gosta do sabor agridoce? Eu disse que era direito. Ô tia, na verdade eu tava pensando em outra coisa. Outra coisa?
que cheiro bom é esse, hein? O que tem pra jantar hoje, vó? Tá bom, mãe, vocês não tá vendo, não? Eu quero minhas flores da minha perna. Que pergunta, gente? Eu acabei de chegar. Então, você aqui tá na chuva e não é você, hein? Tome, querida! Eu, hein? A senhora tá muito nervosa hoje. Só esses truquinhos aí da sua irmã me responder? Que eu decido, se eu der calma, tem um troço aqui de vez. Responder o quê, vó? A sua vó quer saber o curso que ela me escolheu. Agora até eu quero responder. Ah, pronto! Agora eu tô na Santa Inquisição e não sabia, é? Dependendo da minha resposta, eu também vou pra fogueira? Pra fogueira eu não sei, mas o estolar... Cala a boca, garota! Você nem faculdade faz, o que você tá falando? E ela não faz faculdade, faz ela tá trabalhando, ela ganha o dinheirinho dela, compra as coisinhas dela pra ir pra casa. E eu tô falando dela não, tô falando doce, eu quero saber doce. Responde agora. Qual que é o curso? Qual o curso que você escolheu? Termina logo com essa conversa. Ah, não! Pode parar, você sua sequestra? Pode parar, vocês não estão vendo, tá? Você tá bem estressada hoje? Ah, não, mãe, toma aqui, vê se acalma, come um milho. Menina, o jeito tá indo, tô achando que nem no cursinho você tá frequentando as aulas. Ai, ai. Responde, responde agora. Mas aí, gente, esse povo tá muito estressado hoje. Olá, querida, tudo bem?
melhor. Volte quatro casas. Mas que porra, hein? Quem abre uma escola, fecha uma prisão. Organizando suas beliches, conversando de forma descontraída. De repente, o sargento abre a porta da caserna bruscamente. Acordem, vagabundos! Hoje é dia de passar revista. Certifiquem-se que as camas estão bem arrumadas, as fardas bem passadas e que não tem um palito de dente fora do lugar. Os soldados conferem suas beliches e se organizam em filas. O sargento som do cavalo do tenente chega. Escutem, o tenente chegou. O tenente adentra a caserna, coberto de lama, todos ajeitados, cheirando cocô de cavalo. Trupique um penico que estava ao lado da porta e cai no meio dos cabos. Trupá! Os cabos, indesperadamente da situação. Parem de rir! Não estão
tenente enfurecido limpa os olhos com um raio. Quem jogou essa merda ali? Vocês não estão sabendo que hoje é dia de revista? Ou são só imbecis querendo me ridicularizar? Gente, não! Não é esse texto! Esse é o texto que demos montar. Pode começar tudo de novo. Passa aí, Paulo. Os soldados estão organizando seus beliches e conversando de forma descontraída. De repente, o sargento abre a porta da caserna bruscamente. Ô, professora, esse texto não era assim. Por que que mudou o texto? Antes o sargento chegava, caía do cavalo, estava todo sujo de lama e bosta. Continua lendo, por favor, florzinha, continua. Professora, é pra ler ou brinca de novo? Mas a senhora não respondeu a minha pergunta. É o mesmo texto, só tem algumas alterações. Mas a senhora não pode mudar o texto sem falar com a turma antes. Ai, alterações, modificações, eu vou explicar pra você. É porque em uma montagem profissional, o ator tem que estar preparado para tudo. Eu mesma, quando participei do vestido de noiva, teve alterações antes mesmo da estreia. E eu peguei o texto. Professora, quem escreveu essa peça? Ah, não! Não! Para o mundo que eu quero descer! Impossível! Gente, foi o Nelson! E Nelson? Rodrigues, pelo amor de Deus! Como é que vocês querem fazer teatro se nem ao menos vocês consomem o teatro? Eu sim! Eu não tô entendendo. A senhora tá ignorando a minha pergunta. Antes era uma sátira ao tenente, agora no texto. Tirando a sátira, sobre o quê? É o mesmo texto. E eu sou a diretora e a sua professora. Se eu quiser alterar esse texto, eu vou alterar. E agora vamos falar sobre o vestido de noiva. Vai haver uma nova montagem mês que vem. E eles vão abrir para testes. Só que nem adianta sair fazer o teste. Porque eles estão atrás de atores profissionais. E tem uma multiplicidade de talentos. Eles buscam atores e atrizes que sabem fazer mais de uma coisa na área artística. Professora, que coisa eles estão procurando, professora? Essa turma aqui eu tenho que mostrar tudo. Senta lá, que tá com a plateia, vai. Bom, eles estão atrás de atrizes que saibam dançar, mas dançam bem. E é claro que eles buscam atrizes que trazem verdade em cena. Carlos Eduardo! Eu tenho uma revelação para fazer para você, Carlos Eduardo! Eu não sou sua irmã! Eu sou sua vovó! Habilidade que eles demandam. Claro! Entendo!
alcançando o ápice de vossas capacidades. Você está roubando! Eu tenho certeza que a aluna continuaria perguntando sobre a alteração do texto e não ficaria de conversinha sobre teste nenhum. Me deixe ver essa carta! Continuar na casa dos questionamentos, mas a professora deve notabilizar o seu degrau na hierarquia da escola. Agora voltem e nem pensem em trapacear novamente! Oh,
Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a polícia deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Ai, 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 tempo bom que não volta mais, não é mesmo? Falando em voltar, vamos voltar para o jogo. Avance duas casas. Oh, não! Um buraco de salto temporal. E ele dita, você deve avançar 15 casas no futuro. Repetir, repetir, mais uma bronca. Repetir, repetir, mais uma comida de bunda. Não! Sejam bem-vindos ao... Eu não posso. Eu tenho ensaio. Deu. Deu pra mim. Não. Como é que ela fez? Chega! Vem aqui, sua piranha safada, que hoje eu tô pra guerra. Hoje eu quero brigar. Ah, gente, pela mãe do guarda. Eu só tenho uma coisa pra perguntar pra vocês. Que merda vocês acham que vocês estão fazendo? Desculpa, mas é pra... Claro, se não é pra responder. Foi uma pergunta. Se é que seus cérebros conseguem compreender alguma coisa, não é mesmo? Porque isso aqui foi um lixo. Uma merda. Sabe, eu costumo trabalhar com o que eu tenho. Eu juro que eu tiro leite de pedra. Mas isso aqui... Caralho, isso aqui não tem nada pra ser tirado, não. Parece que elas nunca fizeram diabo, não é? Mas preciso corrigir algumas coisas. Aqui, na página 15. Ô, querida, por que que você cortou 3 itens da citação? Ah, porque eu achei que não fazia sentido falar do cabeção e de ser professora, sendo que no texto elas estão falando de uma coisa específica, né? Ah, então ela achou isso? É, porque no texto elas estão falando de um espetáculo teatral. Entendi. E o texto tava muito grande também. Ai, você ouviu isso? Calma, eu não sabia que você era dramaturga do espetáculo, pois até onde eu sei, eu sou dramaturga e você é atriz. Fiquei horas escrevendo e você muda sem nem me consultar. Meu bem, o que tá escrito na porcaria do seu papel é pra ser dito! Vamos passar do início. Não, do início não. Até porque a gente não tem mais tempo, né? Vai o quê? Vai, gente! Querem que eu atue pra vocês também? Caralho, 3, 2, 1, vai! Mesmo que vale a pena discutir por esse tanto de lixo? Você quer esse papel pra poder trabalhar 3 horas com cabeção de Olaf porque você não é bonita o suficiente pra ser a Elsa? Ou então você quer virar professora de teatro, mesmo sem querer, porque não tem trabalho de atriz o suficiente pra você se sustentar? Ou então você quer acabar virando cenógrafa, iluminadora, maquiadora, produtora e um monte de outras coisas, não por devocação, mas porque é a única maneira de você sobreviver nesse mercado horrível. Acha mesmo que vale a pena discutir por esse tanto? Ai, para! Não, pelo amor de Deus. Gente, assim eu não vou conseguir, não. Garota, se você não quer fazer, fala, que a gente dá um jeito. Vocês precisam pensar, né? 5 minutos de intervalo e a gente volta. Ai, caramba! Moça, eu tenho que pagar minhas contas, mas o jeito que ela trata a gente não tá nem recebendo pra dar nesse ensaio, a gente tá. Não, sem contar que ela é hipócrita pra caralho, né? O texto que ela reclama que tá cortado fala de uma diretora escrota que literalmente é ela. Além de burra, é sonsa. Acho que pode ficar tratando a gente igual lixo. Ai, eu só sei que... Como é que ela fala mesmo? Eu tô cansada, meu toizão.
Tá atrapalhando minha saúde mental.
passar. Sinceramente, vocês são um bando de gente frouxa que não aguentam ouvir nada. 4 horas ensaiadas são nada. Querem o quê? Subir aqui no palco e fazer teatro do lado? Ah, isso não é teatro, não. Presta atenção. Presta atenção. O teatro vai morrer com a geração de vocês. E o ensaio acabou que eu tô atrasada. Ai, ai, ai. O teatro vai morrer com a geração de vocês. Dizem que as coisas tendem a melhorar. Não, não melhoram. Sempre pioram. Tipo quando você está no trabalho, acham que se passaram 4 horas, mas na verdade se passaram apenas 17 minutos. Tá rindo por quê? Se identificou? Nesses momentos, lembrem-se. Não é apenas um funcionário, é um colaborador. E não fique triste, você é essencial para essa indústria vital. Quer dizer, essa família. Assim como o primo extravagante que é rejeitado por suas próprias tias. E sim, eu estou falando de você. Nós podemos pegar emprestado, não. Tem como alugar também, não. Né? Não. Você com essa mania de passar a mão na cabeça e nas últimas 3 peças, nós só tivemos despesa e nada de lucro. Aqui, ó, mas não tivemos prejuízo. Não tivemos prejuízo? Como você tem coragem de dizer isso? Nós estamos há 2 anos empatados, sem ganhar nada, só perdendo tempo. Como diria minha mãe, tempo é dinheiro. Você com essa mania de ficar incentivando, investindo, pra mim já deu. E me diz uma coisa aqui, que horas ela chega? Ela mandou mensagem, falou que já tá descendo. A gente marca 4 horas, são 4h20 e ela ainda não chegou? Eu já não sei mais quem que manda aqui e quem obedece. Boa tarde, meus amores. Desculpem o atraso, eu tava no ensaio, tá perfeito. Assim, as atrizes são maravilhosas, fiz uma ótima escolha, escolhi todas elas. É, eu sei que eu tô um pouco atrasada, mas vai dar tudo certo nessa reunião. Estamos aqui pra falar do espetáculo, não é mesmo? Me ajuda aqui, vai. Ah, claro que eu te ajudo. Oi. Bom, mas a gente já perdeu muito tempo, não vamos perder mais. Exatamente. Ah, queremos ver algumas coisas com você aqui, ó. Vamos ter que cortar isso aqui, e aí eu queria saber a sua sugestão. Ah, não. Sugestão. Toda reunião é a mesma coisa, não é? Vocês cortam o verbo do projeto e ele nunca fica como deveria. Mas eu não concordo com isso, sabe? Esse espetáculo vai ser a nossa obra-prima. Obra-prima. Você tem ideia de quantas obras-primas quase faliram esta companhia? Nós precisamos ser realistas. Ah, mas eu achei que essa reunião era pra gente falar sobre como o projeto estava, não é? Exatamente, a gente vai fazer isso agora. É, exatamente pra isso. Pega a cadeira aqui, ó. Coloca ali. Não, sem cortes, que dessa vez eu não vou aceitar.
dia, você não precisa concordar com nada aqui. Mas o projeto tá indo tão bem. A gente já tá na montagem final. Montagem final, montagem final. Eu acho que você não entendeu o que tá acontecendo aqui. Eu vou facilitar pra você. Você tá demitida. Ai, tô demitida. Eu tô demitida. Não, não. Como assim? Entendeu ainda não? Vou facilitar. Tô aqui pra te ajudar também. O que eu quero dizer é até mais, adeus, até breve, arrivederci, bon voyage, hasta la vista, baby, que a porta bata onde o sol não bate, escafeda-se e saia logo daqui. Entendeu? Acha mesmo que vale a pena me demitir no meio da montagem? Você precisa de ajuda pra pegar suas coisas? Demitir? Não demitir. Respeitar? Desrespeitar. Oprimir? Libertar. Não, não. Eu pedi uma banana podre e vocês me entregam uma banana madura. Estão todos demitidos! Brincadeirinha. Tantas escolhas e consequências não intencionais. Você, um ou dois? Dois. O teatro da mente revela-se nas cortinas do inconsciente, onde os atores são nossos pesadelos e sonhos, que interpretam dramas, que montam as cortinas secretas de nossa existência. Eu tô num quarto escuro. As janelas estão bloqueadas. A porta tá trancada. E fui eu que joguei a chave fora. Tem uma mesa no canto direito desse quarto. É uma mesa velha, de madeira escura, que a minha avó tinha no quintal de casa e que só servia para apoiar um monte de lixo que ela acumulou ao longo dos anos. Bom, não é muito diferente do que eu tenho feito. Na mesa agora tem papéis, muitos papéis. Um copo de plástico que deveria guardar as canetas está vazio e elas estão espalhadas pelo lado esquerdo da mesa. Eu lembro que a última vez que eu sentei para escrever, eu procurava uma caneta que funcionasse, mas todas falharam. Para que tanta caneta que não funciona? No centro da mesa tem um computador em modo ocioso com 15 janelas abertas. Pastas cheias de projetos.
Eu tento anotar tudo que possa vir a ser uma ideia brilhante, mas que de brilhante não tem nada. Eu sou uma acumuladora compulsiva, eu acumulo fracassos. Como eu pude ser tão idiota? Eu me coloquei nessa situação. Eu construí esse mundo de ilusão e me isolei nele na expectativa de que pudesse funcionar, mas é claro que não ia dar certo. Meu corpo não aguenta mais. Olha isso. Não tem um dia que eu não estou doente. Até quando eu melhoro, as pessoas perguntam se eu estou precisando de alguma coisa. Se eu tenho comido bem, é claro que não. Nem meus amigos me reconhecem mais. Eu cavei esse buraco e eu estou sozinha. Eu preciso admitir que eu errei. Tomei várias decisões precipitadas e errei em todas elas. Mas como voltar? Eu não tenho para onde voltar. Trabalhar naquele shopping de novo? Implorar por um emprego medíocre para o qual eu disse que nunca mais ia voltar? Trabalhar todos os dias da semana numa praça de alimentação que me deixa faminta pelos meus sonhos? Com que cara eu vou dizer para todos que duvidaram de mim que eles estavam certos? As pessoas acham que precisam de grandes coisas para falhar. Mas dá para falhar nas pequenas coisas também. Você é a prova disso. Você falha na sua rotina monótona. Não consegue manter a casa limpa ou ter uma refeição decente e vai dar conta de uma companhia de teatro? Artista. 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 Isso pra mim é sinônimo de quebra galho. Aceita trabalho de produção, direção, atuação, figurino, tudo pra manter a estabilidade financeira. Quantas noites você já passou trabalhando pra construir o sonho dos outros? O tempo passa diferente aqui dentro. Sinto os olhos transportando cansaço. Até quando vai aguentar? Virou a noite e entregou uma merda. Foi trabalhar longe e voltou cansada demais pra escrever a sua própria dramaturgia. Esse sofrimento vai estancar a impossibilidade de superar mais uma queda. Virou a noite e entregou uma merda. Seu corpo pode estar de pé, mas você não está mais aqui, não. Seus pensamentos já se perderam no limbo da imensidão. Escreveu e ficou tão ruim quanto o trabalho que te pagaram para fazer. Não acredito mais. Você nos sufocou entre mentiras e expectativas. Frustrou cada gota de esperança que existia aqui dentro. Você saiu cedo para chegar no horário, mas esqueceu os documentos e teve que voltar. Odeio os seus sonhos. Odeio o que se tornou um nada. Fruto de uma imaginação capitalizada. Vendeu todas as suas ideias boas, nossas ideias. E você se afastou dos seus amigos para se dedicar à companhia. Insiste numa história que já foi contada. Seu fim já está escrito. Sua mente já se afogou num mar tormentoso e repousa nessas águas. Você fez um curso técnico de teatro e se acha boa. Quem é você, o escuro? Hã? Quando as luzinhas se apagam e ninguém mais te vê, o que você esconde? Você largou uma faculdade de prestígio pra viver de arte. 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 Corre e persegue a si mesmo. Você não aguentaria as verdades que tem pra te contar? Não! Não aguentaria a realidade sombria que te aguarda? Com suas expectativas, matou a vida em quem te usava. Você falha nas pequenas coisas.
e quer ser grande. Não quer continuar. Não. Não. Covarde. Covarde. Covarde! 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 Não. Não. Não quer continuar. Não nesse buraco. Vai cavar outro? Não é sobre buracos. Isso aqui não é vida. Você está sobrevivendo de lixo e migalhas. A predadora se incomoda com o cheiro da carcaça. Não, você está farta de tanto remorso. Não consegue mais engolir as larvas que vêm junto à carne. Elas se consomem ao passo que sobe na cadeia alimentar. Não pode se abster. Você precisa assumir a sua culpa. Enxuga o chorume que escorre da sua boca. Quantos sonhos você teve que destruir para chegar onde está? Valeu a pena subir na vida à custa dos outros? Você se banha nas lágrimas dos seus iguais. Você se afoga, engasga, sufoca. Quando você tinha o poder de reverter esse ciclo, mas a sua covardia te impediu. Perdida e sem rumo nenhum. Você se alimenta do que não te pertence. Covarde. Não, não, não mais. Tem um jeito de reverter esse ciclo. E tardiamente se importa com os outros. Um elo fraco que pode ser rompido. Seu ego fraco. Cena dramática! O elo fraco que pode ser rompido! Seu ego fraco! Nojo! Somos nós dois, fomos em três casas! Olha só quem finalmente resolveu se juntar a nós! O portal de salto temporal! E ele diga: você deve voltar 17 casas no passado! Gente, mas um minutinho! Você viu a minha soldadinha cabeça de papel? Você viu a minha soldadinha cabeça de papel? Você viu? É você? Não é você? Oh, aí está ela. Olá, querida. Gostaria de continuar com o jogo? Pena. Nessa casa, mais do que as outras, você precisa de agilidade tanto na língua quanto nos passos de dança. Procure trucaus, fofocas e bebidas, o cerne de seu ofício. DJ? Olá, tudo bem? Toca aquela de pé, por favor. Thank you.
você comeu, garoto? Isso sim. Não, essas perguntas idiotas parece que tem tudo 10 anos de idade. Não tem como. Vamos fazer o seguinte? Vamos trocar de jogo, isso aqui já tá um pop. Já sei. Vamos jogar Eu Nunca. Regra simples, você fez, você bebe. Vou começar. Eu nunca. Típica de Dias. Caralho, moleque! Pelo amor de Deus! Aquela ali! Ah! É a que tem um caso com a diretora!
fazer, a primeira a dispor, a primeira a me humilhar. Pra quê? Pra no final das contas eu ser jogada fora como se eu não fosse nada? É! Ser desgastada como se fosse a porcaria de um copo descartável? Você é! Descobrir algo novo
paira sobre o ambiente de forma incômoda e singela. Somos folhas em branco. Folhas em branco esperando ser utilizadas para a escrita de um poeta. Os corpos pingam inseguranças enquanto descobrem partes que outrora foram roubadas. O cheiro forte de transudação dói enquanto exala e inala as descobertas. Mas os olhares dizem muito mais do que eu consigo entender. Dezessete de novembro. Muito já foi escrito. Nos tornamos poemas audaciosos, estranhos. Cada um fala de suas próprias entranhas, mas nunca escuta a lamúria do outro. Algo infama nas palavras ditas, mas não são de um mesmo poeta, muito menos de um mesmo livro. Não compreendo os parágrafos, os pontos e vírgulas não possuem plausibilidade. Como poderemos nos tornar no mesmo manuscrito? Antes do primeiro dia, estava lá.
Eu temo não poder escrever novamente e terminar sendo um dos predadores vencidos. De minhoca e agora está na casa de número 42. Lá, doce lá. A cozinha tem cheiro de distanciamento e privilégios. A comida é comprada e ninguém sabe de sua procedência. Os pratos não passam de dois. Quando não são apenas um. A pergunta é, você gosta do cheiro insípido? Diferente dela,